Jovem Resistência João Soque da Silva aceitou a decisão do governo de bloquear ricas artes marciais no arte rituais, também em consultação com a autoridade local e a base. Leu-se programa Grande Entrevista, Estúdio 2, Gemen, Bebora Dili, Jovem Resistência João Soque da Silva, lá aceita a decisão do 8º Governo Constitucional, nebe lo que fale a atividade do Grupo Arte Marciais, Anesan PSAT, IKS, Corca no Arte Ritual 77, tamba Governo lá halo ulu confirmação com a autoridade local Sira. Exigência do local é a preparação dia. Lá é a preparação. Em termos de lei, Sira, que ela. Também se ela produz lei, ela quer halo a regula atmosfera mesmo. Ele tem ainda lei, a turma vantada ainda tem lei. Tama tinha ainda que tinha roubo, mas pelo nota de ambe lei ser nem pelo halo regula atmosfera nem o dia cala. Tama estigma isto é povo nian ba atmosfera nem a ter teus. Tama dar roubo mas então povo será isto é sociedade nem sente diretamente. Hamos la aceita o decisão do governo né atu lo que haloriativamente razão de han sira atu reintegra falis arte mais sem bai básico bai sociedade me be sem consulta ho sefia li sira sem consulta ho sefi suku sem halo asan polling room para atu hatete de han ia básico né mo to pronto ona kataka arte mais sem bela reativa gala. Agora, o esforço não é mesmo caramba agora, né? Né, prefere ali o ensaio de produzir lei e valo a regularidade. E a Fátima Nessa, Jovem Resistência, João Travolta, considera o governo lo que fale, a atividade de arte marciais lá máximo, não lá é a base fundamental, não é ser a moço desvantagem bot. Eu concordo com a minha mão ali em choque. Preparação autorreativa, né, mas agora é a maximal. Lá tem base fundamental nessa ida do governo. Se russo com uma vantagem e desvantagem, vantagem não é a belezura do Lima, desvantagem é o bote livre. Ao nem aula, menafican botira que a arte marciais não é a burra de Timor, não é a barraca livre, e está adopta a minha cultura. O ensaio liga com a minha cultura. Sim. Não é desvantagem ainda. Governo se olola foge a Bíblia para ir a tocar com a acar cultura. Não é problema nacional. Agora, se tiramos lei para a reativa arte marciais, os governos têm que irmos preparação mais boa lei de nível para a regula atividades marciais. E depois, o ensaio para acomodar, porque arte marciais não é acomodar-se. A arte de nível para desportivo, para acomodar jovens de talento. Sim. E a vida em vida. O ensaio para acomodar-se. Se ela prepara, o governo lê a preparação de nível para dia. Hatamba preocupação sira husi jovens resistência, presidente Kram Octavio da Concessão Hateten, governo antes lo que fila vale arte marciais sirne, hala ona consulta público ou professores na organização Juventude Resistência, autoridade local, líder religioso e Timor-Leste, hanesan amo bispo, muçulmano no protestante. Husi consulta público ne, procento hitulus em Lima aceita para o governo lo que fale arte marciais no arte ritual. Política Governo Reativa Arte Marciais, PSAT e IKS, corca no Arte Ritual 77 e a vantagem também fácil para o Governo a controlar sirne atividade, no ne bele reintegra fale sira ba sociedade no halo enquadramento ba modalidade de esporto. Comissão Reguladora Arte Marciais, halo consulta slobukida. Primeiro, consulta pública ou professores sira. Organização resistência sira. A me convida líderes, embaixador, líder organização resistência juvenil, sira, Renetil, Obzelatil, Sagrada Família, Ozetil, Obzelatil. Embaixador, sira, consulta. Líder partido político, sira, comissão reguladora, Arte Marciais, mas embaixador. Partido, sira, nebe, e assento parlamentar, atual, e parlamento. Embaixador, tu sira, ne líder, sira. Concorda? Sim. Us enlai, embaixador hoto sira, líder religioso sira, amo bispo na entolo, amo embaixador, mawalin sero si musulmano, embaixador, protestante, embaixador. Se filosuco tolnulu resinen ihe dililaran, amba consulta te hoto. Ministerios relevante ihe encontro interministerial sira, hoto fohanoin. E tabela dihan katak 70% husi consulta pública ne, aceita ba política reativa arte marciais ne. Enquanto o 8º Governo, nebe lidera o primeiro-ministro Tauro Matanruak,
lo que fale atividade arte marciais PSAT IKS no Korka ia lorong ruanu resinen fulan mayu tin ring rua ruanu singrua ia zinajo dilim na plan sever Yemen.